El lunes vários medios nacionales foram vítimas de uma confusão devido a comunicado de prensa que foi titulado como La única y original comic con legal CDMX que se emitió por parte de las empresas H.A. Bruno Eventes, Irespo International Gestores del Pepsi Center WTCY Med Event Management, e ao que anunciaram la realização del evento de San Diego e ao país Y no Vincula Bancom, um evento de classe mundial originário de San Diego, Califórnia, que se ha levado a cabo desde 1970, sendo este é o único que se ajusta à la descripção. É o dia de hoje se aclaro aqui é o vínculo is incorreto Y que la comic com México no TN relaciones com é o evento californiano, que este mês celebrará sua edição 2018 em San Diego Convention Center. La organização de la comic com México contactó a la redacción de Unocero para desvincular-se de la SSDCY, asegurou que la organização será manejada como um evento separado por ahora. Segundo é o portal oficial de internet, la compañía Med Event Management se encargou de realizar eventos vinculados com la industria del comic que incluem expos em Long Beach e Y Nueva Jersey em Estados Unidos. Agora se trairia a expertos à la Cidade de México del 21 ao 24 de março de 2019 ao Pepsi Center de la Cidade de México, CDMX. Hasta el momento por parte de la San Diego Comic Con, no se ha obtenido una postura oficial. Precalifica tu crédito PAYME, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinero em menos de 10 www.premo.mx.